Ô vó, você viu as notícias? A Rainha Elizabeth morreu. Porra, finalmente! Aquela velha era velha quando eu era nova. Eu apostei com a Amanda. 2082 ela morria. Nossa, ganhei R$50. Pena que hoje em dia não vale mais nada, né? From the top, make a drop, that's all I ask. Ô vó, de quem é essa música de O dormir? que importa de quem é a música? Você não dorme. Eu tô pesquisando aqui. Vó, você já tá há 5 minutos assim. O que aconteceu? Minha vida não faz mais sentido. Mas o que aconteceu? Eu acabei One Piece. Aquele seu desenho? Não é um desenho!